helicóptero, viu? Ó. É o helicóptero, é? Salve, galera! Domingão, indo buscar a mulher ali para levar pro trabalho. Só vamos, só assiste aí que é nóis. O helicóptero, viu? Ó. É o helicóptero, é? Misericórdia, rapaz, você tá doido, tio. O ronco da moto tá doido, tá doido. Deixa o like, viu? Deixa o like, tá ligado. Vou respeitar aqui. Ambulância. A placa tá querendo sair, velho. Tem... Misericórdia, viu? E berro bonito, viu? Diga se não tá berrando bonito. Só um puxadinho de leves. Tá parecendo um ronco de CB1000, velho.
BBS, viu? Vai. Tá bonito o golzinho do mano aí. Ó que golzinho top, viu? Top, velho. Isso é doido. De rico. Trocaria fácil pela moto, viu? Sem ideia. Sem olhar pra trás. Então é isso aí. Valeu, falou. Até o próximo.